Esteja preparado para os imprevistos. Paulo Vieira, corretora de seguros. Protegendo você e seu patrimônio. Ligue 3251-6666. Calçadão da Antônio Ladeira, 68, segundo andar, no centro, em Santos Dumont. Em diversas reuniões com todas as equipes de pré-candidatos, foi explicado de uma forma clara e objetiva as regras que poderiam ser usadas para usar a ferramenta do século, a internet. Inclusive, nós tivemos uma página que nos acusou de TV Monte de Bosta. Estamos tomando providências a respeito. Agora, hoje, aqui, está um cidadão que, pelo que nos passou a priori, vai entrar com uma documentação que, preste bem atenção, detona a campanha de Betinho e Gerson. Todas as explicações a respeito e documentação que ele está registrando agora, essa denúncia que vai impugnar, vou repetir mais uma vez, a campanha de Betinho e Gerson, se obviamente o juiz considerar legal. É uma bomba que vai explodir e todas as informações serão passadas por vocês agora. Como eu disse há poucos instantes, o Aloysio Alves estaria aqui no fórum para fazer uma denúncia sobre crime cibernético. Ele gerencia a página Santos Dumont, que tem mais de 16 mil seguidores. A exemplo do que aconteceu conosco, que criaram uma página dizendo que seríamos TV Monte de Bosta. Parece que alguém criou uma página fake. Aloysio, o que aconteceu? Bom, Américo, boa tarde, né? Obrigado a vocês da TV Mon por essa oportunidade. O que está acontecendo é o seguinte. Eu acabei de protocolar agora, aqui no Ministério Público Eleitoral, né? Uma queixa mostrando o seguinte. A página Santos Dumont, como todo mundo conhece, é essa aqui, né? Só que a coligação Betinho e Gerson, eles criaram uma página completamente idêntica, com o mesmo nome, tentando plagiar a página e usar a página Santos Dumont para conseguir votos e seguidores ou admiradores deles. Não sei qual é a intuição deles. O problema é o seguinte, a justiça eleitoral é bem clara. O candidato ele pode fazer página dele no Facebook à vontade, portanto que tem o nome dele. O nome do candidato tem que estar na página. Né? Então, Betinho e Gerson deveria ter uma página escrito Betinho e Gerson, não página Santos Dumont, né? Qual é a tentativa deles? Na minha visão, quando os seguidores da página Santos Dumont vão lá no Facebook, procuram e digitam lá página Santos Dumont, aparece a deles logo embaixo. Então isso é uma tentativa de quê? De que essas quase 16 mil pessoas que procuram a página diariamente para ver as suas publicações, né, todas as nossas publicações que nós fazemos, acabam pulando sem querer na página dele, porque o Facebook mostra as duas, porque as duas têm o nome idêntico. Né? Isso, para mim, é um tipo de política suja, porque será que eles não têm condições nem de fazer um nome de página deles? E, pelo que eu sei, a Justiça Eleitoral proíbe isso. O candidato não pode ter outro nome, tipo de página. Tem que ser o nome dele. A mesma coisa na urna lá, na hora que a pessoa quiser votar no Betinho Gerson, vai estar escrito página Santos Dumont? Isso é piada, né? Você me desculpa, mas a gente da página não vai admitir isso. E acabamos de protocolar a denúncia aqui agora. Como nos desafiaram, né? Alguns apoiadores do Betinho e do Gerson nos desafiaram, falaram pra gente procurar a lei. Sim, a gente está procurando a lei. Porque a gente não se foge da lei, não. Quem foge da lei é eles. A gente não foge da lei. E a gente não vai permitir isso, Américo. Olha, meu amigo, então, sintetizando. A denúncia foi feita.
obviamente a justiça vai dar o seu parecer. Então, independente do que aconteça, preste atenção. Cuidado com fakes nesta época. Crime cibernético, você pode destruir totalmente a sua campanha e de todos os seus seguidores. Américo Antônio para a TV Mó.